Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom, vamos começar com mais um vídeo aqui no canal. E hoje é um vídeo de receita, digamos que sim. Hoje vou fazer uma feijoada completa aqui em casa. Então vou mostrar tudinho pra vocês como que eu faço, tá? Então, além da feijoada, vai ter o arroz, vai ter uma couve, uma farofinha e a laranja, tá? Então é a feijoada completíssima. Então simbora ver o jeito aí que eu faço a feijoada. E antes da gente começar, se você já gostou dessa ideia de feijoada, já deixa o joinha, lembre sempre de se inscrever aqui no canal, tá certo? E me seguir lá no Instagram, é @kvlogsoficial ainda, tá, gente? Então, bora lá, agora sim. Tô fritando aqui, ó. Essas partes do porco que a gente faz a feijoada mesmo. Tem, eu acho que é o joelho, tem o pé, sabe? Essas partes mesmo de feijoada. Eu não comprei esse kit no supermercado. Eu já tinha aqui em casa, que eu trouxe da fazenda. Então, eu tô aqui dando uma fritadinha, coloquei só um pouquinho de sal, tá? Então, dando uma fritadinha aqui pra ajudar na hora de cozinhar. Aqui eu já tava cozinhando feijão, ó, feijão preto. Eu faço com feijão preto, tá, gente? Ó, eu vou dar uma olhadinha pra ver como é que tá os grãos. Se tiver molinho, eu nem vou colocar a carne aqui pra cozinhar junto, mas se tiver durinho, aí eu coloco a carne. Olha, gente, eu olhei aqui e ainda tá meio duro, sabe? Não é legal o feijão duro assim, né? Só uma feijoada. O que que eu vou fazer? Eu vou aproveitar, eu já dei uma pré-fritada aqui na minha carne e vou colocar. Tá colocando esses pedaços aqui dentro, porque ele cozinha junto com o feijão. Vou colocar esse pedaço grande aqui, ó, porque ele ainda tá meio cru ainda. Eu não vou colocar esse feijão todo na feijoada. Eu vou tirar um pouco. Mas aí ele vai ficar com o gostinho da carne. Então, pra mim não importa pra ficar ou não. Vou tirar, tá, gente? Eu vou tirar pra cozinhar, pra fazer no meio da semana, né? Feijão normal. Coloquei toda a nossa carne aqui. Dá uma misturada. Era bom se tivesse, se vocês tiverem louro, né? Aí pode colocar aqui, que dá um sabor excelente. Então agora eu vou fechar e colocar para cozinhar novamente. Gente, além da carne, né, daquele kit para feijoada, eu vou colocar a calabresa grandona, né, aquela grande. Vou colocar a fininha e bacon. Aí isso eu vou fritar separado. A linguiça até que, acho que não precisa estar fritando não, mas eu vou fritar o bacon. Talvez eu frite tudo, mas o bacon eu frito sempre. Tchau, tirei, eu acho que ficou uns 5 a 10 minutos, não sei, mais ou menos. Ó. Eu tirei porque eu tava com medo de estar queimando. Agora eu vou ver se os grãos tá cozido. Gente, eu vou colocar água aqui, porque eu vou colocar a calabresa pra cozinhar junto. Pera, já te dou, pera aí. Vou colocar a calabresa grande, a grossa, pra cozinhar aqui junto também. O grão tá quase bom, mas ainda tá um pouquinho durinho. Então,
Vou deixar mais um pouco, por isso que eu coloquei mais água. Gente, ó, coloquei a calabresa aqui. Eu piquei uma e meia, um gomo e meio. Então, vou tampar aqui de novo, deixar cozinhar. Enquanto isso, vou picar os outros ingredientes. Gente, eu piquei aqui as coisas. Então, aquelas duas calabresinhas eu piquei. Esse bacon em cubinhos aqui pequenininho, eu piquei para farofa. E esse aqui para feijoada. Então, eu vou fritar isso aqui em partes separadas, né? Porque só isso. Esse aqui eu vou fritar para deixar bem fritinho. E esse aqui não tanto. Então, na hora que esse aqui tiver bem fritinho já, aí eu acrescento esse aqui só para dar uma pré-fritada. Gente, não precisaria da farofa incrementada, só que eu quero farofa com bacon e banana. Então, por isso que eu vou fazer. Mas não tem necessidade de ser uma farofa assim. Pode ser uma farofa temperada, tá? Mas é que eu quero ela com bacon e banana. Então, por isso que eu vou fazer. Tá certo? Na mesma manteiga que eu fritei a carne, eu vou fritar então o bacon. Então, ó, vou jogar o bacon aqui. É o que mesmo? Banana? Couve? Ó. A coca e acetona, se você lembrar. Ó, o bacon aqui já tá fritando. Ele soltou um pouquinho de água, por isso que tá demorando. E aqui eu tô fritando um alho, o temperinho que eu tenho, pra poder fazer refogar um arroz. Gente, ó, coloquei aqui o arroz, coloquei água, já tá quase até bom já. Eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas arroz não tem segredo, né? Ó, aqui eu acabei de colocar a calabresinha. Ó, o bacon já tá bem fritinho. Então, agora eu vou dar uma pré-fritada aqui nessa calabresinha. Só assim, não tem necessidade, mas é porque eu gosto de fritar antes. Então, aqui. Esperar agora dar uma fritadinha. Olha só como que tá. O caldo já até engrossou. Isso é bom. E agora eu vou incorporar o tempero nessa feijoada. Porque até então só tá com tempero com salzinho que eu joguei na carne, né? Então eu vou colocar todos os temperos agora. Colocar em outra panela. Aí vocês vão ver aí como é que eu faço. Olha só. Eu acho que a carne tá um pouquinho durinha ainda. Mas eu comecei muito tarde esse almoço. Já é mais de 1h20. Então, ó. Então, agora esperar que Jesus foi ele comprar um louro pra mim, né? Pra poder fazer. Porque sem louro não é feijoada, né? O louro dá um gostinho bem especial. Bom, aqui já tá pronto. Então, eu vou retirar essa. Deixa eu ver. É, vou retirar isso aqui. Aí depois eu volto de novo, né? Eu decidi aproveitar que o óleo aqui já tava quente, né? A manteiga já tava quente. E aí eu vou fritar o bacon da farofa aqui. Aí depois eu só pego um pouquinho dessa manteiga aqui. Pra mim poder fazer a farofa, né? Porque aí já tem um gostinho do bacon, tem um gostinho da carne. Então, vou deixar ela fritar bem. Esse bacon aqui eu vou deixar ele fritar muito, mas muito bem mesmo. Que é o jeito que eu gosto na farofa, bem crocante. Já piquei a cebola em cubinhos e lua, né? Meia lua. Essa aqui vai ser pra farofa e essa aqui pra feijoada. Enquanto Jesus não chega, eu vou já dourar essa cebola aqui, né? Pra feijoada. Ó, eu vou dourar. Gente, tá um cheiro tão bom dessa borrinha aqui, ó, da manteiga com a cebola. Vocês não têm noção, tanto é cheiroso. Olha, gente, aqui eu coloquei a banana pra dar uma fritada. Só uma banana mesmo, banana da terra que eu estou usando. Deixar ela ficar bem igual o bacon.
Ó, e aqui a cebola. E agora eu vou começar a colocar então os ingredientes para poder começar então a nossa tempero da nossa feijoada. Gente, aqui tem, eu coloquei noz moscada, pimenta calabresa, páprica picante e pimenta do reino. E um pouquinho de noz moscada, não sei se eu falei pra vocês. E a pimenta de cheiro. Aí agora eu vou colocar o meu temperinho de alho. Ó, aqui eu já coloquei o tempero, o alho tá fritando aqui. E agora então eu vou colocar meu feijão. Vou colocar as carnes. E aí, as calabresas, né, aqui, ó, ó, vou colocar aqui e já mostro pra vocês. Gente, ó, eu decidi colocar tudo, tá? Então, ó, vou colocar louro, vou colocar umas duas folhinhas, uns três, tá, vamos colocar três. Ó, ixi, foi mais, mas tudo bem. Então, que agora mexer, deixar esse caldo ainda mais grosso, né, pra pegar os temperos, cozinhar mais um pouquinho aqui. Então, pra pegar todo o gosto dos temperos. E agora vou experimentar, ver o sal, como é que tá. E a banana ainda tá aqui fritando. E eu vou jogar, ah, o Jesus comprou, ó, já picadinha, a banana pra fritar. E agora eu vou colocar aqui então o bacon e a calabresinha pra dar gosto. Mais gosto ainda, né? Tá bem recheada essa feijoada. Parece que tem mais coisa que feijão. Agora é deixar isso aqui pegar, cozinhar pra pegar todos os sabores. Gente, ó, fritei a banana, coloquei ela aqui junto com o bacon. E agora coloquei aqui, ó, a cebola pra fritar. Essa cebola também tem que fritar muito bem. Muito, muito mesmo. Toda farofa que vocês for fazer, frita bastante a cebola, gente. E quanto mais cebola vocês colocar, melhor fica. Ó, o arroz aqui já tá pronto. E a feijoada, olha só a grossura disso. Com caldo muito bom. Meu tempero tá até gostoso, não tá tão assim maravilhoso, mas tá bem gostoso. Ó, vou deixar mais um pouquinho só pra pegar mais ainda o sabor do louro, né, que eu coloquei por último. E aí eu já vou desligar. Gente, pra finalizar, eu coloquei aqui salsinha e cebolinha. Já vou misturar, porque aí já pega o gosto. E aqui na minha cebola da farofa, coloquei também, porque ele fritinho fica muito gostoso. Então, por isso que eu vou deixar fritar junto. Já fritou tudo. Agora, eu vou fazer o quê? Vou jogar aqui o meu bacon e a banana. E já colocar, então, a farinha, tá? E eu já coloquei tempero. Então, aqui já tem todos os temperinhos que eu costumo a usar, tá? Então, fica a critério de vocês. Gente, ó, terminei. Aqui, então, ficou a feijoada bem cremosa, digamos assim. A couve aqui, a nossa farofinha e o arroz. A gente tá diminuindo a coca. Refrigerante. Só que hoje, né, como tem feijoada, então temos a coquinha também. Gente, terminamos aqui de almoçar. Sobrou muita feijoada. Eu não ia colocar o feijão todo, mas eu acabei colocando. Então aqui, ó, se vocês quiserem, podem estar congelando. É, só faz o seguinte, se vocês forem esquentar, por exemplo, a janta ou pro almoço amanhã, por exemplo, vocês separam em porções, não esquentam tudo, tá? Então, pra janta, tira um pouco e esquenta só aquele pouquinho. Pro almoço amanhã, esquenta mais um pouco só. E o resto coloca pra congelar, tá? Tipo assim, não esquenta a vasilha toda, tá? A feijoada toda. Farofinha aqui, ó. Ficou delícia.
O nosso suco de banana é muito bom. Meu arroz deu uma queimadinha, mas tudo bem. Então agora eu vou organizar as coisas aqui pra poder daqui a pouco lavar as vasilhas. Então, gente, esse foi o jeito que eu faço a feijoada aqui em casa, tá certo? E me contem aqui embaixo nos comentários se é desse jeito que vocês fazem, se é esses acompanhamentos. Eu esqueci da laranja, tá? Mas geralmente aqui que eu conheço é a feijoada, o arroz, a farofa, a couve e a laranja. Só que eu acabei esquecendo dela, mas tudo bem. Então, me conta aqui se é desse jeito que vocês fazem, se é de outro jeito, se for de outro jeito, me conta aqui embaixo como que é. Então é isso, se vocês gostaram, deixa o joinha, lembre sempre de se inscrever aqui no canal, tá certo? Então é isso, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!